porra! Porra, caralho! Vamos, cara. Boa, boa. Brasil, vamos. Vamos, vamos, parece ser a melhor. Vamos. Já, caralho. Boa, Lele. Vamos passar. Falei que a mesma alegria que a gente ia pra dentro era a mesma alegria que a gente ia voltar. Por isso, obrigado. Ninguém sozinho chega. E ela é de toda a equipe do trabalho. Não é da boca pra fora. E a gente sente. Abraço. Abraço que a gente vai ter. Não é da boca pra fora. É quando alguém, de algum momento, todos nós, a gente fraqueja, o outro tá ali pra ajudar.